Yeah.
Rabeta a mão, estenda a mão pro seu irmão. Sonha com o mundo melhor. Traz a esperança nas mãos. Lele, lele, lele. Sonho de se sonhar junto. Com 13 de outubro, nosso evento, Uniá, aqui no Seixal, todos convidados, família Uniá, sempre. Capoeira na beira do mar, mas você me chamou pra jogar. Capoeira na beira do mar, aquela cena, ela é tão linda. Meu Deus, quem é? É o mestre Bimba. Quem é? Quem é? Aquela cena tão linda. Quem é? Quem é? Eu vou caminhar, ó pé, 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 ó pé